O desfile oficial de Carnaval 2012 de Novo Hamburgo é neste final de semana e vai sacudir a pista de eventos. A partir das 9 horas da noite, a pista de eventos recebe as escolas. Aí vem os Marujos, Portela do Sul, Império da São Jorge, Cruzeiro do Sul e Protegidos da Princesa Isabel. As categorias de avaliação do desfile oficial são samba enredo, alegorias, harmonia, evolução e mestre-sala e porta-bandeira. A prefeitura estima que cerca de 20 mil pessoas compareçam ao evento para prestigiar o desfile.